vamos direto para a DEIC, porque a Divisão de Furtos e Roubos de Veículos do DEIC desmantelou uma quadrilha, uma organização criminosa que estava se apropriando de carros. O Rodrigo Cardoso tem os detalhes da informação para a gente, porque ele está lá na porta da recepção do DEIC. Rodrigo, é contigo. Muito bem, Zanotto. Essa operação foi deflagrada, como você bem disse, pela Divisão de Furtos e Roubos de Veículos da DEIC, a Diretoria Estadual de Investigações Criminais. E esta operação aconteceu aqui na Grande Florianópolis. Também tem trabalhos sendo desenvolvidos em Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul. Quem está aqui comigo para falar sobre o assunto é o Dr. Rodrigo Bortolini, que é o delegado-chefe da Divisão de Furtos e Roubos de Veículos da DEIC, que comandou esta operação. Dr. Rodrigo, muito bom dia. Primeiramente, essa operação foi deflagrada hoje, mas a investigação não começou hoje. Começou 5 meses atrás, é isso? É, exatamente. É uma investigação que dura 5 meses. No curso da investigação foram recuperados 10 veículos e foram mapeados essas pessoas que estão sendo presas na data de hoje como integrantes de uma associação criminosa especializada em adulterar veículos e vendê-los na internet. Bom, no total foram presas quantas pessoas aqui? Foram presas até o momento 8 pessoas, mas ainda temos diligências sendo realizadas, inclusive na Grande Porto Alegre, a fim de prender mais 2 alvos da operação. Bom, qual é a participação dessas pessoas? O que a polícia tem de informações sobre a atuação dessas pessoas e o modo de agir dessa quadrilha? Na realidade, o principal modo de agir da quadrilha consistia em locação fraudulenta de veículos em locadoras, e esses veículos ganhavam da quadrilha novos documentos e muitas vezes eram também adulterados, de forma que eram colocados no mercado para serem vendidos a pessoas de boa fé. Então, quando a pessoa de boa fé adquiria esse veículo achando que estava comprando um veículo sem qualquer problema, chegava no Detran e verificava que se tratava de um veículo adulterado e que não poderia ser transferido para o seu nome. Então, é importante destacar que a atuação da quadrilha, ela era bastante pulverizada, ou seja, cada um dos agentes tinha funções diferentes, de maneira a tentar dificultar a identificação dos agentes por parte dos órgãos policiais. Então, foi uma investigação de alta complexidade e que culminou com essa operação na data de hoje, que esperamos consigamos cumprir todos os mandados de prisão ainda pendentes. Em Porto Alegre, há um mandado a ser cumprido de prisão que a polícia reputa como um dos líderes dessa quadrilha, é isso? Na realidade, esse alvo de Porto Alegre, ele consiste no provável fornecedor de veículos oriundos daquele estado, porque em sua maioria todos esses veículos vinham do estado do Rio Grande do Sul. Então, essa pessoa tem tudo para ser o link com os demais integrantes da quadrilha para que os veículos chegassem ao estado de Santa Catarina. Para a gente fechar, quais crimes que essas pessoas vão responder agora? Estão respondendo por estelionato, associação criminosa, uso de documento falso, adulteração de sinal identificador de veículo automotor e ainda outras condutas aí que podem vir a ser imputadas nas próximas investigações. Obrigado pelas informações, Dr. Rodrigo Bortolini. Portanto, Zanotto, essa operação realizada hoje na Grande Florianópolis, também tem trabalhos sendo feitos em Porto Alegre, tem veículos apreendidos também aqui nesta operação e estima-se que o prejuízo desta quadrilha provocado por esses golpes, provocados por essa quadrilha, passe de R$ 1 milhão.